Amigos do Larica Total, hoje o programa é o episódio mais perigoso da história curta e recente de Larica Total. Tamo eu, Geninho e Lady Linda aqui apostos pra salvar um feijão que está lá dentro daquela maldita panela. Já está 20 minutos mais ou menos ali, já começa a suspirar, o gás começa a sair, o biruliruzinho daqui a pouco vai começar. Olha, já tô escutando barulho. É o vapor tá chegando. Apostos, concentração. Me lembro como se fosse 10 minutos atrás, a gente montando, se preparando. É uma grande emoção. Bem-vindos, guerreiros e guerreiras maravilhosas do mundo todo, da China ao Brasil, do Uruguai à Espanha. Todos nós, maravilhosos guerreiros, bem-vindos a mais um mundo maravilhoso do Larica Total, um programa semanal que deixa você um animal. Já dizia nosso primo maravilhoso, Silésio Salomão, I am the tiger. Hoje, Larica Total no ar, um programa fenomenal, sensacional, estupendo, maravilhoso, nervoso. Vamos bater de frente com o medo de algo ou um artefato. Já perdeu a virgindade, já aprendeu a dirigir carro, né? Já tirou carteira, já se formou, já tá empregado, já tem até filho em casa, mas ainda não aprendeu a abrir e a manusear o artefato principal depois do forno, que é a panela de pressão. Liga pra tua mãe, liga pro vizinho, liga pra tua avó, liga pro teu pai, pra tua namorada, tua mulher, tua esposa, teu filho. Avisa alguém que você está usando a panela de pressão, porque vai que daqui a 3 horas você não aparece, entendeu? Qualquer coisa, alguém liga pra mandar o socorro vir te buscar, só vai ver o que te restou de você, né? Você pode estar em pedaços, espalhado, com até uma grande criação, artes plásticas. Hoje, meus queridos, vamos aprender a manusear este artefato. Ele é maravilhoso, ele é divino, sensacional e ele pode te matar. Então vamos curtir a vida antes que a vida acabe. Feijão é, assim, o ingrediente principal. É o combatente, é um soldado a ser resgatado. O alho, maravilhoso. Olha que bonito. Sempre a cebola tá solitária na gaveta da sua geladeira, porque ela sempre é a última a abandonar o barco. Precisa dizer mais alguma coisa? Essa pequena bazuca de sabor que vai adentrar você para te trazer mais amor. Linguicinha, né? Essa aqui é a nossa arma mortal. Essa aqui é aquela pequenininha que vem e que te pega e diz... Tio Mosse? Eu vou falar devagar, com calma, para vocês que têm problema de ouvir dicção experimental. Vocês, vou falar bem devagarzinho, como se fosse um ator inglês, tá? Muito bem! Você deixou o feijão nadando na piscina para poder dar essa preparada nele, para ele poder se ambientar já, porque ele vai começar a ser modificado, ele se perceber, ele sentir isso. Trate bem o seu combatente, o seu principal soldado. Mas se você esquecer muito tempo, pode acontecer alguma coisa maravilhosa também, mas aí você já perdeu, ele vai germinar. Você transforma seu almoço numa horta. Corte. Menos meditação, vamos meditar. Toca de tatu, linguiça e paiva e boizebu, rabada com angu, rabo de saia, naco de peru, lombo de porco com tutu, muita fome, e bolo de fubá, barriga d'água. Aonde que tem, e no balaio tem também um som bordão, bordando o som, dedão, violação. Diz onde que viu, e no balaio viu também o pega lá, não toma lá da cá do samba. Sempre lembrando, sempre que tudo isso aqui, tudo que você faz, vai entrar em você. Então, olhe, você achou que a linguiça, se botar no feijão, vai ficar um feijãozinho pesado? Não bota, né? Momento de embarcar o nosso soldado mor. Vamos então nos despedir do nosso querido amigo, maravilhoso soldado, o feijão. Vai com Deus. Vai com Deus, amor. Vamos nessa. Crai, grande campeão, você voltará comida. A linguiçona e a linguiçinha, tudo junto, família completa, para ajudar o Feijão Amigo a passar por esse portal. Água da criança, água, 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 água. Você tem que colocar pelo menos uns 3 dedos de água acima da última linguiça, né? Ou seja, tem que cobrir 3 dedos acima de água. Não pode colocar muita até em cima, porque ela explode. E você pode... Ah! Meu louro, querido! O louro! O louro vai dar um sabor da floresta a esse feijão. Mais difícil de toda etapa, mais difícil do programa, do episódio de hoje, é a colocação da tampa. Você coloca assim, não dá. Ela parece... Ela é maior do que a boca da panela. Sempre, então, aprenda pro resto da vida. Você coloque a tampa sempre de ladinho. Entendeu? Ó, ó, ó. Ó, ali. Ó. Aqui. Você confere se essa borracha tá bem colocada, tá? Porque isso aqui realmente se transforma numa bomba. E essa bomba pode explodir, ela pode explodir hoje. Você vai deixar cozinhando em fogo médio. Aproximadamente 20 minutos. Boa sorte. Já podemos ver a olho nu o vapor saindo. Nós estamos aqui, vocês dois e eu, mesa, ok? Fogão, pia, geladeira e micro-ondas. É 3, é 2, é 1. Aí, vai! Ha! Primeira etapa pronta. Angelina, para de atirar. Chega, concentra. Tá atirando por quê? Para de atirar. Respira. Se você quiser acelerar o processo, você pode pegar uma panela. Se você quiser acelerar o processo, você pode pegar uma colher de pau e dar uma ajuda, e dar uma levantadinha assim. Olha que bonito, olha que tiozão, olha que espetáculo, olha que show. Esse almoço que já virou jantar, finalmente vai sair. Acabou, guys. Dá uma molhadinha de light, tá? Pra dar uma esfriada. Ó. E é isso. Ó, agora parou de novo. Eu não pensei que fosse assim. Tô com um pouco de medo. Peraí, cara, vai quebrar, cara, faz isso não, pô. Peraí, silêncio. Não, cara, não ali. Cara, não tá me olhando, a cara de vocês de medo, meu amigo. Não, vai sair do bolinho ali. Atenção. É difícil. Pode dar errado. Felicidade, né? Todo mundo agora é feliz, todo mundo, né, descansado e relaxado, todo mundo vivo, né? Mais 100 anos pela frente, dominamos mais uma máquina maravilhosa. Mas agora você bota um pouquinho mais de água, fogo baixo, e na frigideira a gente vai refogar o alho e a cebola que vai ser colocado no feijão. Gritam que esse crioulo é um velho amigo do peito. Sal a gosto. Feijão maravilha. Olha que bonito, olha que espetáculo. Tudo uma questão de gosto, tá? Você pode achar isso um horror. Você pode estar achando que tá tudo errado. Mas isso é problema seu, porque aqui o certo é se divertir e experimentar. Tá demais, cara, tá demais. Bom, agora vamos fazer um ping-pong aqui. Ok, um pássaro, meu pai. Um país, Brasil. Um canal, esse. Um botão, inscreva-se. Muito obrigado pela sua presença no nosso programa e para mais vídeos como esse, inscreva-se no canal do Canal Brasil. Clica. Clica, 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 clica. Clica, clica, clica.